E aí, pessoal? Boa noite, plantão da Liga no ar. E a notícia não é boa, né? Ausências para o All-Star Game de daqui a pouco, por volta das 22 horas. Joel Embidão da Massa e Ben Simmons estão fora devido a protocolo de Covid-19. Ambos foram dispensados agora à tarde, né? E segundo informações, né, os mesmos tiveram contato com um barbeiro na Filadélfia, este barbeiro que testou positivo na manhã de hoje e após um exame inconclusivo, também positivo, nenhum outro atleta vai ser chamado para o lugar deles, né? Ou seja, as ausências elas vão acontecer, ainda mais sendo o Joel do lado do time do Durant e o Ben Simmons do lado do time do LeBron. Então, fica elas por elas, né? A perda maior provavelmente é para o time do Durant, já que o Joel Embiid era titularíssimo da equipe, né? O Ben Simmons era reserva na equipe do Durant, né? Neste caso, né, ambos já ficaram isolados e o substituto na equipe titular do Durant vai ser o Zion Williamson. É o seu Zion, né? Bem largo esse garoto, né? Primeiro All-Star dele e ele já participando como titular, né? Bem largo essa criança, né? Então, galera, daqui a pouco, por volta da gente, a gente vai estar ao vivo com a nossa live no Lakers da Zoeira, no Alex Isidoro Channel, e a gente vai estar repercutindo esse e outros assuntos e fazendo aquele esquenta para o nosso All-Star Game de 2021. Até daqui a pouco e eu fui!